Quer comentar aqui e mandar mensagem? Só agora que recebi a tua mensagem. Ah, olha lá como é que está aí. Curtiste? Tu és um e eu sou dois. Tu és um e eu sou dois. E as sornas? Olha o barulho, mano. Já tá em lá. Porra. Pra vocês verem um vídeo. Não me chates, é? Mas cadê o Sorno? Ai, caralho. Lá o homem, pá. Foi ligar para o telemóvel. Ah, já chegou aí. Acho muito bem. Acho muito bem que já estejas aí. Que eu já te ia spamar Insta, Snap, Facebook, YouTube, tudo. Ia-te spamar tudo para tu vir para aqui. Insta, Snap. Insta, Snap, 1500 fotos. Eu sinceramente ando a pensar em não falar mais contigo. Sabes porquê? Porque tu és bonito nem um caralhete. É. É isso, é. Vai só, mas eu treino para vir. Não, espera aí, agora estou aqui a acabar uma cena e depois vou comer alguma coisa. Depois eu já venho ter com vocês. Tranquilo. Até já. Qual é o título da live? Hã? Qual é o título da live? Live PUBG Mobile. O quê? Live PUBG Mobile. Vamos lá ver se não vai ser outra vez na putaria. Ainda há bocado. Caí duas vezes na putaria. Aqui que é burro dos olhos. Aqui é burro dos olhos. Dá bom pra caramba. Seja Deus, camaradas sociais, mano. Olha isso, mano. Se deve vir para aí. Vê o que é que eu tenho. Hã? Não. Tenho só o seu canal. Já tenho o seu canal. Não. Não tenho o seu canal já. Não tenho tanto que eu tenho de capaz. É quando quiser, rapaz. Eu sei. Ah, não vou cair aí no squat. Vou-te avisar. Onde é que é o squat? É mesmo embaixo de ti.
Ah, não. Eu não vim para aqui. E aí, vai esquina por aí. Certeza, tu. Ah, que estranho, que estranho. Eia, cunca. Deixa eu ter calma. Agora essas casas aqui abaixo, hein? Olha aí essas casas. Yeah. Só tenho murro. Só tenho a proteção do murro. Não tenho um pé de cabra para fazer uma lata. Ah. Não. Faz a palavra nessa. Morrer já não morro. Também não morro. Assim às primeiras. Eita, atenção. Espera aí. Está aqui um gajo fora. É para mim. O gajo vai correr para ti. Vai embora. Saco. Tenho aqui o M4. Ui, para cá. Não, tenho aqui, mas estou a usá-la. Ah. Eu pensava que estava ali uma SCAR, mas não. Estou Ei, é o onde é que ele está? Está mesmo atrás de mim. Está mesmo aí, parte. Está ali atrás da palmeira do 75. Tens miras? Já ouvi. Tenho uma red dot só. Isso abra o gás, abra o. Caí! Para baixo. Foda-se. Onde é que o gajo está? É ao lado da frente. Já, já. Tá me... Olha. Vai entrar ali naquele portão. Olha-o ali. Espera. Ah, oh, foda-se! Era só um milésimo, caralho. Vai aparecer essa merda na puta da live, meu. É assim, puta da vida. Filha da puta, pá. É assim, puta da vida. Rede nisso. Alguém está a comentar? Já.
Teu cunhado está a ver? É. Mas está no teu quarto? Não. Está no quarto deles? É. Bem, ele está a ouvir agora. Estão a ouvir. Não consigo botar. Isto vai chapar onde? Aí, ó, é uma merda, pá. Três, dois, um, vai. Tum. Beleza. Vou tentar cair lá em cima e pôr-te ao lado do outro, hein? Já, tá, tranquilo. Ó, já lá estão dois. 4. Ei, vamos embora aqui. Eu acho também. Olha, oh, outro em cima de nós. Olha, esse vai já para o chão. Olha, esse vai para o chão. Siga a arrebentar o selo. Siga a arrebentar o selo, o moço. Para lá, Ivan. Anda cá, meu cabrão. Anda cá, quase mamar o selo no trombo. Anda cá. Pim! Olha. Este já foi, ó. Oh. Anda cá que eu estou a apanhar. Não, olha aqui, ó. Corre. Já vai apanhar no focinho. Não corre não. Queres ver? Olha. Ele vai pular. Eu dou a volta. Ai, não vai não, malandro. Ah, vais agarrar alguma coisa. A gente nos parte o teu focinho todo a morro. Ah, vamos. Quando ele se abaixar para agarrar alguma coisa, leva logo no focinho. Eu não disse. É, puto, outra vez este jogo. Ei, chaval. Eu disse que ele ia baixar para ir agarrar qualquer merda. Ele logo não fosse. Este jogo é uma merda. Já retiro. Ah, retiras. Agora retiras. Na M4, né? Olá, está ali coisas. Está ali feito, não é? Está ali luto, ó meu. Está ali luto. Dentro daquele barracão. Deste coisa aqui. Filha da puta, não consigo lá ir. A mala só. Olá, está aqui a minha amiga. Minha amiga é esta, anda cá, que eu explico qual é que é. Esta aqui, olha, que eu tenho na mão agora. É o ferro, né? O pé de cabra. O pé de cabra. Para mim foi ao selo, mesmo assim o gajo ainda me espetou um crenque nos dentes, mas eu matei. Tchá! Se vir minha empata, eu digo. Tchá! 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 Ok, eu digo na boa, se virar M4. Balas aí para aquela. Oh porra, olha que dois burros. Dois burros o quê? É gente, vamos parar para ali, é para um beco. Já vi um. Olha! Inimigo à minha frente. A sério? Já ouvi! Eu alago o gajo e tu dá-lhe uma caixa de água de forma. Vamos com o pé de cabra! Espera aí que vai com o pé de cabra. K3. Eu vejo no corpinho, pelo sentinel no lombo.
viste como é que é com o pé de cabra? Apanha o pé, o coisa que é para ti. O capa. Pois, então. Pois tu que mataste, dás-me o 1. Ué, que é? Bem, João. Bem, João. Oh, tinha um pé de cabra. Cavalo da merda. Olha, a minha M4, olha que outra M4 para ti também. Oh, duas. É lá. Vinha inspirado. A gente andava inspirado, malandro. Eu só não gosto de pegar a arma, pá. Preciso de um pente estendido para SM. SM? Não tenho. Mas já está ali embaixo. Como é que a gente está aqui de safe? Temos vendas para safe. Temos um meio. Está bom. Então, tu não curas tudo. Apanhaste a capa do outro. A capa? Eu não estou a apanhar a capa. M4. Ah não, o outro estava de Thompson, não era da capa. É. Yeah. Não se está a ouvir de eu estar com a lava aberta, pois não? Não. Não, é que está baixinho. Oh, estava aqui um pente estendido. É esse. Caralho, agora é que vai se esgaçar a puta. Capa da aqui. Capacete? Yeah. Boa aí. Ali atrás aí nesse caso. Já vi. Mais aqui umas 30 linhas para mim. Vou me enfiar aqui dentro deste barraco e vou-me curar, hã? Tá bom, tá bom. Tens aí umas bebidas. Umas bebidas? Não é bebidas, é pinga. Umas pirulas tens, que eu estou a ver na live. Bom, chega só uma, que é para me curar um bocado. Eu tenho aqui os comprimidos que eu posso ir. Tu. Se quiseres eu dou-te outra, só preciso de uma, para me curar mais um bocado. Queres? Não. Então... Se vies uma red dot, diz-me, hã? Red dot? Não tenho, só não tenho. Vamos aqui a espalhar a coisa ao lado. Está ali moto ou bug? Não sei, daqui não tem renderização. É bug, moto. É parecer uma moto com cockpit. Aqui a capa, aqui a capa. Que eu dava-te. Estava só a dizer que se tivesse a capa eu dava-te 30 balas. Ah, oh, se calhar até vou apanhar a capa. É o melhor que eu faço. Apanhar. Mas ela só tem ali 30 balas. Olha aí. Toma aí a redor. Boa. Toma aí. Okay. Ui! Tu é o corredor, eu é que o alabrar. Já. É que é arrombar. Tu é que aqui? Lê 3. 2. Ok, peraí então. Ah, bem. Era colete 3 ou colete 2? 2. Ok.
Está aí, cara. Pá, ainda não vi. Tens aqui o MP, se quiseres. Não, pera. Como estás de shot, tens aqui outra holográfica. Não, eu só te porque eu apanhei. Eu apanhei a shot. Tenho que matar mais 3 gajos. Já. Yeah. Mais 3 gajos de shot. Oh, outra vez, está duro. Balas da capa aqui em cima, aqui. Duas caixas. Tá, eu apanho. Tá. Mira 3x. Já vou ir agora. Voltei. Agora não para ti. Tem gente que está aqui. Tá ou não? Hã? Estou a falar a bota? Ai, calma aí, é igual. Fazia uma 2x. Não, é 3x, calma aí. Ah, não, mas. Leva tu. Dá cá 2x, eu sei que não. Tá, pinga. É tipo aqui as vegas. Não era preciso. Preciso, já. Oi, merda! Oh, não, ó. Não te roubo, se precisas de bala, apanha a bala, não te roubo. Só se não calhar. Ai, fui eu. É. Oh, um kit fudido, olha. Um kit fudido, Jack. Eu já apanhei um. Não tem um problema. Bota a pinga. Passar com o Q3. Fufu. Faltam só a mala. Passei por Q3. Yeah. Ah, estava por baixo desse carro da cena, né? Já foi. Ah, por baixo. Eu pulei lá por cima. Eu morro aqui outra vez. Foi daqui que morri. Mas como é que ele me acertou ali em baixo? Eu precisava de saber. Como é que ele me acertou ali em baixo? Tá com porra. Tá tudo. É uma cara que não sei muito. Sei muito. Que não faz mal a ninguém. Tá. Dois patinhos. É pra cara que eu vou apanhar agora. Eu sou tão cona. Estás de quê? Quais são as tuas armas? Eu sou tão cona. Quais são as tuas armas? Eu já passei por tanta mochila nível 2 e não. E acho que troquei uma mochila nível 2 por uma nível 1. Olá, eu sou. Estás com tudo machine. M4 e AK. Pensa aqui o meu 4x. Eu já apanhei uma. Isto tem coisa de bala, que é de 7. Não posso te apanhar, tenho minha mochila cheia. Só agora que eu reparei que tenho minha mochila nível 1, caralho. Eu?
Mas eu já passei por vara nível 2. A foda é essa. Não. Está a tirar muita vez. Ai, cara! O que é que foi? Não tem susto de escudo também, não. Oh, deixa-me matar o gajo à shot, peraí. Fala com o pai, mas fala. Pronto, fala com o meu. Outro? Oh, então, não chega! Tendo estendido. Já puxou muito outro. Não, não foi a luta nenhum. Como esses dois não era da mesma equipa? Toma aí um pente estendido. Aí. Boa. O quê? Pente estendido. Obrigado, és bom amor. Dá-te um beijinho. Isto é pequeno silenciador? Não. Okay. É para SM. Tenho aqui bala. Ah, tenho aqui eu. Beijo. Foda-se, ficaram aqui 4 balas. Olha aí, toma aí. Vistes? Vi. Espera aí, não arranco já que eu tenho que ir aqui. Acabo de sair daí do armazém em 3 pancadas. Porque. Vinha um gajo todo contente. Eu tive que lhe aqui que acaba com a felicidade do gajo. Entendi. Agora fiquei chocado. Mas dizias que? Fiquei chocado agora. Por quê? Por pancadas e meio. Fiquei chocado. Olha, a minha 3x aqui, queres uma? 3. Não, tenho 4x. Ok, já sei. É onde? Eu sei que é aqui em baixo. É no telhado, olha lá um telhado em cima. Ao pé do lado da torre. Ao lado da torre. Está de fora. Ei, Jesus, tinha que ir aqui em cima, puto, que merda. Olha o gajo lá na torre. Viste, só dá cá para baixo. Foi. Boa. Esse já vai. Siga embora. Já vai deixar ali um, ainda. Oh, e é supressor. Supressor eu já ouvi. Está ali, está ali, olha lá o coisa, espera aí. Já foi. Morreu. Me tirou 2 aqui, puto, aqui em cima. Quanto? Me tirou 2. Ai não. Ia chegar ao seu morro com isto. Ai Jesus, me valha. Eu já não morro. Também não! Puxa, temos 1 minuto e 35. Relaxa. Entendeste? Já pensei em tudo, relaxa. Tira 2 aqui também, aqui. Já tenho! Já. Bora, anda comigo, segue-me. Espera. Ei, não me mates agora, como é que estás? Por aqui, não? Não! Olha, não acredito, mano, está preso, está empancado. Espera aí que eu resolvo já o problema. Sai daí! Ai, que... Vai! Olha os perigos da arranca!
vai ser leve, isto vai para as mãos nas últimas. Eu já nem vou com o chip ligado. Abra um bugito, parece que está com o meu lado de um lado. É. E com pouca gasolina também. Deixa eu andar aí aqui um pouco. Eu estou de fora. Mato. Corre! Dois em cima do monte, corre! Mas corre a sério! Carrega na tecla X. Foi só preciso acertar o Jeep. O shift ligou logo. Foi instantâneo. Corta-lhe o fio do acelerador, arrebenta-lhe os pneus. Ai, vai. Ai, que caralho. Não é nada, pá. Confia-me. Não, eu estou a dizer, ai, com caralho, estou a ver essa gasolina aí com o carieto. O Aston, vezes energia. É de cheira. Olha, vai dar merda, está aqui um puta de André. Oh. Não vai nada, está calado, pá. Olha, parda. Diz que a gasolina chegava e sobrava, pá. Ó, mas espirito à cara, ó. Oh, pera, não faça, não experimente isto em casa. Caralho. Eu já não morro. Sabes que vem aqueles dois de lá atrás, portanto é ficamos à coca para eles. Tá bem, mas eu tenho que vir lá, espera. Ó, meu menino. É, ficamos à coca porque os cabrões não tinham veículo. Já? Não tinham. Ah, eles estavam os dois lá em cima no monte sem veículo. Por isso é que eles começaram a despejar para a gente, para ver se nos matavam para apanhar o carro. Era por um dia de Natal. Eles devem pensar que se chamam Montanelas para matar gajos assim. Os grandes estados nunca pensavam que tinham um veículo da carro. A situação vai ser: eu aqui em cima, com duas catenas, mais uma pinga, à espera dos animais. Agora assim, que não vem, os animais que não vêm. Estou aí para aí. Então, vais com quantas quilos tu? 4. Vou já é para 6, mano. Já. Estão 3 pessoas a ver a live. É, sou eu, tu e o cunhado dele. Boa gente. Olha aqui um giposa para a gente ir embora já com a reta fuck out. Não. Eu vou a papo. Agora eu vou no meu papo. 1 minuto 500 metros. Ok. Já estou a levar perda. Eu bem disse que queria vir de carro, caralho. Espera, caralho. Dá para ver o carro. Foda-se. Tal, também estava a vê-lo, a sentir a lua no pelo. Está aí à tua frente. Filho da puta, pá. Ai, calma. É, calma. Eu bem queria vir de carro, já estava lá. Agora estou a 250 metros. Já estava a levar bala. Agora estou a 250 metros. Vou levar na cacete no cozinho agora, que é melhor. Está lá um filho da puta em cima do monte, lá à frente do caralho mais velho. Está um chivaca a descer para o pote. Está lá um chivaca. Ai meu Deus. Está um chivaca. Olha, o gajo já vemos. Já está a disparar, filho da. Já está a pôr no chão, pá. Tem calma contigo, pá. Estás com o Reaper, pá. Está aí que não estou perto de ti, meu. Tu vais para cima deles? Pronto. É isto, não foi? Adeus.
Da cá agora, ó, chuvaco. Ih, sai da cá, o pai. Filha da puta! Filha da puta! Foda-se! Oh, caralho, mano! Oh, esqueci-me de dar a puta do lado. Ah, tu, tiro que o cabrão levou, pô. Mas... Ah, esse cara já parece que nada. Apanhou-me M4. Vira-me. O cabrão foi com uma Scarel, meu. Um animal da merda. Eu vi. Foda-se. Ah, estou fodido. Quando sou eu, quando sou pessoa, quando sou um financiador, bora matar aqueles cabrões. Ah, não se sabe foder, meu Deus. Jogo da pista, foda-se. Tiraste o autocombinado. Não fui eu, é o André. Não tirou o trago de botão combinado, mano. Meu Deus. Já darei mais o gajo que cá tá. Uma merda. Bem, normal. O gajo deve ter lutado aqui à minha frente, até algum problema de espinhaço, que é uma linha da torre. Vamos lá ver agora. Esta merda vai dar o que fala, mano. Isso, ei, meu Deus, ah. Quando quiser, vamos. Ora pá, fala, foda-se. Não estou ouvindo. Eu estava a dizer que estava a ver um jeito melhor. Ah. É, vamos aqui, depois vamos ali àquele. Vamos andar à volta desta merda aqui. Frigideira, salva vidas. Já. Agora aqui chegamos. Para onde? Não sei, quem é que disparou? Os Hornos. Ó. Oh? Fiz aqui uma besta. Ah, foi sem querer, pronto. Oh, se foi sem querer, a gente perdoa. É que já vim armado para a festa. E o cabrão já tem uma Scarel. Vais-me dropar isso, não vais? Não tenho mais arma nenhuma, é só o Scar. Eu dropo-te uma capa. Ih, meu Deus!
Ah, estão a deixar estar, só como ouvi. Eu não nada. Mas podes mudar uma redote que eu aceito. Olha lá o teu inventário. Ah, não tem não, não tem, não tem, não tem, não tem. Já vi na live que ele não tinha. Já. Os quebrões. A live é a tirar as provas. Não posso esconder loot nenhum. Estes gajos. Ai, caralho. Agora a gente temos as provas. Ai, caralho. Ah, tomas o número, gente, o número 1 também que a gente. A gente aí mesmo perdido. Parece um cancro no deserto. É verdade, já viste o vídeo que tu gravaste ontem? Sorte, mas o acordar a gente não vi para aqui para o meio. Não sei se estás a perceber a situação, se queres mesmo a bala ficas aí sozinho. Ah, pô, eu pai não vou, eu vai. Oh, deixa lá ir o branco, o número 1. Ah, se entendam. Deixa ir o... Eu não deixa estar aí o número 1, já vês os resultados, estar aí o número 1. Já vês os resultados. Já apanhei uma frigideira, olha. Eu sabia disso, não há nada. Fala aí no meu presumo. Que foda. Queres ver que dá, chega lá e não vou falar ninguém? Ah, pois não. Ah, pois não. Sei lá, para quê? Olha, vou estas casinhas aqui à frente, está bem? Sim, pode ir. Vou armado. Eu não levo. Vou armado com uma shot, já me das. Não levo. Vou aqui armado não com uma shot. Pá! Tenho um calhou ontem. Tenho uma shot. O pé de cabra. Lembras-te do pé de cabra de ontem? Lembram-se do pezinho de cabra? É um alate! Um caralho! Foi um alate! Ah. Tenho uma shot e um Fábio! Que é que é merda? Estava aqui? Tá. É, deixa este homem não! Vou fazer uma representação como nós todos saímos da vagina da nossa mãe. Venham aí acima do mundo ver, vais, ver se faz favor. Anda cá, eu só me interessa o Reaper que vai aparecer na live para os outros rirem, porque senão. Deixa de estar aí que é para ver. Representação. O Reaper está a apanhar loot, nunca mais cá vem. Chegaram de mal. Já sei o que é que vais. Estamos aqui em cima, sobe um monte. Ei, é 200 e tal metros, vocês foram. Vocês são todos malucos. Foda-se. A todos isso vinha estas casas aqui. Olha, eu vou... Nasci também, foda-se. Ele está a vir aí, quando ele chegar ao pé a gente vê. Deixa estar a porta quieta, obrigado. Onde é que está o Sr. Reaper? Está quase a chegar. Acho que o Reaper vinha aqui já agir agora. Já me roubaram a cara, já me roubaram o Miro de X, já me roubaram... Está a vir aqui, está a vir aqui, está a vir aqui. Vá para o lado de fora, se faz favor. Isto foi assim que todos nascemos na nossa granada, nossa mãe. Será
cabrão. Vou lá abaixo. Mas quem é que vem de cá? É o número 1. É de ter tirado o autocolo ao Ganama. Larga, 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 larga. Eu como vejo andar de carro ao pé de mim. Faço logo grilhada e churrasco ao mesmo tempo. O gajo aí subiu atrás da tua frente, é meu. Eu sei, já ouvi. No monte. Já vi o Dalmar. Olá, meus meninos. Oh, peraí. Eu tenho aqui um presente para ele. Ah, meu menino. Temos um novo cão. Temos um cãozinho agora. Olha aqui. Para tu comeres, toma. Espera aí. Come. Isso. Tudo comidinho. Exatamente. É, a merda de matar o pé. Tenho uma machada. Bom, isso é legal. Não aparece ninguém. Ganda live, nem tem música, foda-se. Até matar longe mais a música. Olha, que este matar, vamos ali à igreja. Depois já as culturas e tudo, tá, anda lá. Estou só nas. Vês lá o general a fazer. É logo, eu sou o padre. Não, tu és o morto. É, uma merda. Tu és um defunto. Os animais. És um defunto, tá, amigo? É, merda. Porra. Olha. Este... Vamos. Vai aqui um carro, mão. Bora. Oi, tá aí, gajo, tá aí, gajo. Tá aqui uma tombada. Mais bugado. Não, tá mesmo tombada mesmo. Olha aqui a mão, está aqui tombada. Olha ali. Onde é que a moto está em pé? É, olha aí a merda, pá. Arrebenta, filha da puta da moto. Olha, aquele já não anda mais de moto. Foda-se, vai pegar no veículo, o caralho está foda, moço. Anda a... Tem o cara tem uma AK, cor laranja, digo. Uma AK para a Coriola. Aquilo é uma AK para Chebeco. Ó, Fábio, anda aqui. Tem a minha AK para mais agora. Fábio, anda aqui, diz-me aqui onde é que estás enterrado. Estou enterrado? Oh, meu Deus do céu. Ai, Jesus. Eu quero uma cara, hein? Na cara de cara. Nada.
mesmo, caralho. Pinga. Fala gráfico. Mora dois. Nada. Pinga. Fiz. É. Sei. Sei, pô. Não tô ouvindo. Fala. Sei. Ah, sei. 6x. 6x aonde? No meu inventário. Dura mais de uma hora de 6. Onde é que está o cabelo que estava andado? Deixa entrar o gajo, porra. Não deixe. Ah. Se ele fizer o mesmo, pois não lá foi lá a ficar por fazer que nem isto. Onde? Não estou a ver, não estou a ver ninguém. É mais que um, puto. Vou ter que me curar, pô. Que é isto? Ai, Jesus, que eu falei tudo. Ai, tá fodeiro. Cara de merda. Tenho aqui esse cara. Que é isto? Quem é que eu? Correr. Quem é que é eu? André! Fui eu! Quando se falem! Tá. Eu vou salvar o gajo. Onde é que ele estava, André? Os dois lá em cima! Chão! Porra no chão! Matem esse gajo todo, retraçalhem no povo, caralho. Ah, vou ruxar, mano. Estou a dizer. Retraçalhem no todo, onde é que deixaste a puta da de Scar? Está aí ao pé da rampa. Está aí no chão. Deram algo para curar. Agora que eles estão fodidos. Aí, mais um no chão. Desculpa, tinha. Alguém cheira a merda, mas pode. É um cheiro a morte. Pera, cara. Aí, é que é comum. Sai. E é tanto luto aqui em cima. Quem é que me fodeu a mira 4? Tá aqui, tá aqui. Tipo. Tá aqui, tá. Aqui uma, tá aqui uma. Tá de X. Esse gajo tem aquela merda de apanhar automático um caralho. Para rapar a luta aos outros é uma coisa inacreditável. Quem é que é um carregador estendido? Está aqui, cara, carregador estendido. Está aqui, onda.
Não, não é a cara. É que é meu, puta da cara. Foda-se. Só pelo hello. Foi logo lá. Oscar. Tem um Oscar. É lá. Um Oscar aonde? Não, não. Não sabes o que é que é. Deixa de estar calado, ó Fábio. Por acaso está aqui. Cara, mal, tá, não tá, decidam. Não, está aqui um Oscar, não é um Oscar no jogo. Ele conta a dizer que está aqui um Oscar, está lá uma mosca. Porque eu, quando estive internado no hospital, apanhei uma mosca para dentro de uma garrafa e chamei-lhe Oscar. Então vê essa brincadeira sempre. Oi, drop! Eu vou, drop! A sniper é para mim! Vai avisar! É para fato Chewbacca! Fato Chewbacca! É merda! Para a tua tromba! Fato Chewbacca! Isso não é para ir bala, pronto! Não peço mais nada! Achas pouco! Não vou andar pela lada, não vou andar quadrado sem bala, não é? Lá dá para mim. Não faz chubar. Chegar lá. Você quer dropar? Hã? Onde está o meu? Vai, gajo. Não. Isso era uma pergunta, não era? Era uma afirmação. Não. Só vou perguntar. Tá, pelo menos ao pé da drop não ganha nenhum. Estou eu agora. Da merda, pá. Ai ai! Eu vou-me arrumar, hein? Eu já estou a tocar dentro também. 24, tu. É, 24, esse cabrão. Tu estás crisada, não é? É que isso, está aqui um K3. Quem é que tem um K3? Eu não tenho a colete 3. É o colete 2, tá? O André me deixou aqui. Só tenho o risquinho. Eita, mar... Bora! Eita, mano. Como é sair? Ó! Toma aí, quem é que é o silenciador que é o que é para sniper? Aqui. E balas. Certo, tá aí também. Eu não tive direito a sniper, pô. Não quer nada. Este André nem pergunta. Não quer nada. Não, eu... Então olha, quer essa garrafa a ficha? Não, ok,
Carro? Carro. Vou esgaçar. Nas nossas costas. Foda-se. Oh, é o gajo. É pá, filho da puta! Deixa o gajo, caralho! Não! Caralho, pá! Chegaram andas mais com ele. Foda-se! Caralho do homem, pá! Se quiser andar para cá, deixa eu andar. Só para fazer puta de barulho. É, deixa eu andar. Fodes-nos a cabeça ao pé de ti. O filho da puta para andar de carro ao pé de ti. Ao pé de mim não anda, que eu afastei. Não, não andou. Mandou uma carro. Espera aí, porra. Opa, aí eu ia aos tios da merda do carro, tá, cara. Andar aí aos tios, aos... Oi, o carro! Ui, tá aqui uma sniper, né? Vamos parar para onde, caralho? Dois gajos. O último dei de raio. Não, não é esta. Foda-se, mas só que ninguém tem uma puta de uma cara destes gajos, pá! Ou não, o gajo apanhou uma semi-automática. Esquece, apanhou uma. Olá! De onde é que está a vir o pipoco? De onde é que ele está a ver que eu tento-lhe já cortar a saúde? Vamos ver para a safe. Ainda está safe. Oi? Ei, então. E se continuar a fazer barulho, se tens o azar de pôr a mira em cima, vais logo para o pacote. Dispara mais uma vez. Ai, eu tô meio sem xixi, não vejo ninguém. Oh, tô cego, então tô burro. Eu também com 8x, não vejo ninguém. Olha, estou a dar a volta ao pé da save. Já ouvi. Já ouvi, ó, ó Fábio, vai passar agora para o pé daquela casa destruída primeiro. Está a subir um monte. Não vais. Eu estou cá atrás, puto. Tá, acertei-lhe uma. Atira um monte para as casas. Atira um monte para as casas, hein? Acertei-lhe uma bala. Ao pé do número 1, atirei para as casas. O gajo está lá. Atenção. O gajo tirou para as casas. Já ouvi. Está onde? Mandei um gajo abaixo. Olha só, ela está a fechar. Estou a correr para aí já. Tinha cara aquele. Tinha. Estou a ir. Estou muito longe, estou a puxar, estou a quê? Não, ele... Ele já matou. Ele matou um. Tinha caro. Pelo menos pelo barulho dos tiros, tinha caro. Era eu que estava a tirar. E quatro. Mas o gajo tinha caro. Um à frente, aonde? 210. Dois. Não, três. Espera aí, eu não estou aí em cima. Espera aí, que eu não estou em cima. Arraste já para o último. Foda-se. Vai salvar o caralho que tu vais salvar, o animal.
Estou a fazer o flanqueio, flanqueio. Espera aí, Fábio, que eu vou contigo. O gajo veio aqui ao drop, atenção. Espera aí, deixa-me ir contigo, espera aí. Vai olhando para cima para ver se ele já me vê. Caí! Está à minha frente. Estou aí, estou ao pé do drop. É Chewbacca, é Chewbacca. Atrás, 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 atrás. Acaba com ele, acaba com ele. Manda o foder. Boa, boa, boa. Tens um Chewbacca atrás, ao pé do airdrop. Olha a tua vida. Eu sei, eu vou me curar. Que merda que tu fizeste. Ai, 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 Chewbacca, se tu vem, vai para porra. Que merda que tu fizeste, foi deitaste aí. Ai, Chewbacca, nem. Está atrás, meu. Estás tipo. Oh, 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 deixa a puta dessa. Enganei-me. Oh, puta, enganei-me. Ah, oh, não, estás a gozar. Eu pensava que tinha M4 na mão. Esta última coisa, e trocaste para a coisa para recarregar e tinhas M4. E juro que tu tinha a minha cabeça que tinha M4 na mão. A gente viu M4 com scope e só mandava um tiro de cada vez. A gente viu. Matei 9 gajos com um cara. Matei 7. Não foi. Mataste 7. O André matou 1 e o outro matou 0. Não mataste nada. Quem? André. André matou 1. Matei 1! Vamos a ver, fui eu que dei mais puta dano ao caralho. Acaso não. Os homens que via todos, esgaçavam todos. Vocês chegavam lá, easy. Tira o auto combinar. Agora, caralho. Agora. Vocês sabem que somos tava só 3, mano. Somos só 3. Por que é que não tiram logo aquela merda? A gente tava no beco, foda-se. Espera. Este vai ser a mesma merda. Eu não pedi a conta emprestada. Ok. O Fi. O Fi. Ah, não me basta caralho aqui. Não pedi a emprestar a conta. Nem vou emprestar a ninguém. O escrever mesmo assim, não, eu não empresto a conta. Se eu fizer a conta, conto um jogo ou não. Está a brincar ou é por causa de ter o rank mais baixo para ele desviar com os amigos. Ah, sei lá. Isso mesmo, não empresta conta a ninguém. Já nem sei. Vocês os dois ainda me emprestam porque eu conheço-os. E sei que vocês não vão fazer nada. Fazes lá vir, fazes. Regas em cima do nome dele, bloquear. Funciona!
Ou então, em vez de ser bloqueado, é não receber mais mensagens deste utilizador. Espetáculo, remédio santo. Entretanto, calha sempre que fala comigo, é para pedir a conta. Quando for para pedir dinheiro emprestado? Pois, quando eu precisar de dinheiro também vou dizer, olha, empresta aí. É porque é só para ir ali com um amigo, beber um café. É só para ir beber um café, depois eu dou-te o que esperar. Depois eu dou-te o que esperar. Só ali também comprar uma televisão, está bem? Deus te pague, que agora não tenho trocos. É agora nem nunca. É. Deus me deu um macaco, eu não tenho merda nenhuma. Porra, pede logo a luz a cara. Então, isso é para pedir peça a sério. Foda-se. Anda lá, Paulo, meu. Meio. Anda lá, para aqui. Paulo, mesmo, eles aqui casa, aqui em cima. Não, este é o Patinho está a usar a técnica do... Fui ao jardim, do Jardim da Celeste. Fui ao Jardim da Celeste. Tira a flecha, tira a flecha. Oh, André, andas perdido para aí ou quê? Não. Já achou o cara. Estava a ver qual é que era a chapa. Estava a ver qual é que era a chapa para fazer a melhor faca. Para matar os gajos. Espera aí, André. Espera aí. Olha este cabrão. Vai aí, Índia. Quer que eu dropar aí? Que? A Uzi. Estás de quê? Estou de revólver e de UMP. Anda aí, dropa aí. Não te falta balas, nem arma. Já tem armas? Ah, estás com umas... Está com uma baixote. Não, pô. Matei o homem à chote. Oh, Patinhas, tu faz-te balas todas do MP. Tudo. Tá aqui tudo. Fiquei só com 30. Oh, Totó. Dá-me balas. Dá-me balas. Dá-me balas. Dá-me balas. Dá-me balas. Dá aqui, eu tenho luto. Vamos aqui. Vamos lá. Não digas que eu não sou amiga. Não és amiga. Não é certo para eu dizer. E agora estão eles me a ver, pensou assim, o que é que aquele montanela está a fazer no meio do nada sozinho? Oh, quietinhos! Ei, puto, vou-se a foder! É, não fui eu! Vão para o caralho! É, não fui eu, ah! Tô santo! Estou santo, podes ver. Só dei um hit, podes ver na live. Só dei um hit, tá? Ele está a mentir. Ah, está na live. Ele está a mentir. Está aí as provas. Estás-lhe a mentir. Na cá, André. Na copazinha.
Não vou para lado nenhum. Não. Então caralho, vem um gajo a correr já há mais de 500 metros atrás do filho da puta, chega-me esse cabrão e mata-me. Oh. Ai, mas não vou ter para assim. Ei, apá, burro, deixei o MP. Oh, bate já. Onde é que tu vais, Fábio? Ah, não, vou aqui atrás. Está no MP, pá. Oh, bate já. Como é que está a puta do MP? Aqui. Outra vez? Oh, meu Deus! Mas a porra da arma não vem. Gosta de dor. Tenho uma coisa que faz estrago. Na verdade, faz estrago. Quando dá-me a volta e enfio no teu cu. Teu. Vê se faz estrago. Tu vai quando nasces para trás e vais andar para a frente. Eu sou um ídolo que este chama o combate. Da que andas, Fábio? Opa! Vem aqui ter o meu nome, faz favor. Tenho aqui a capa para ti. Que armas é que tens? O MP. Toma. Não. Já vamos para andar a esgaçar agora. Vou aqui abaixo. Oi. Sou eu. Entretém-se. Querem ajuda? Não. Está lá um em cima. É esse que eu te já mandei para daí. Podes olhar atrás dele. Já está a ver um lugar esta merda. Yep, já está a ver um lugar tudo. E arraparam tudo. Oh, que é aqui? Oh. Ai, tá toda fora. Individual. Boa. Olha o macho! Olha o macho! Anda cá, macho! Uma puta! Anda cá, macho! Ah, pô! Tá de lado! Não tens vergonha? Não tens vergonha? Tu não tens vergonha de matares o homem que só andou na escola primária? Não sabe contar até 10, só sabe contar até mais um!
na casa dele. Ah, eu tentei com atenção com vocês, mas agora eu estou descopando, vocês vêm logo na live. Uhum. Eu estou a roubar, ué, vê lá. Aos metros que eu estou a ti, estou a roubar quilhões, eu. É, vocês estão comigo? Quem é que tá com? Estão aí. Andando. Estás com medo de cansar as pernas. Pô, o pau foi já. Tadinho, estás sentado na cadeira. Correção, ele não está farto de correr. Está farto de ver o boneco correr. Mais provável. Já. Só porque eu tenho isso. Ai merda, já matei! Ai! Ai! É minha sorte! Ai meu Deus, que ia quase matando aqui! Pronto, rito quase está sério, hein? Olha agora! Ai minha vida! Oh, que burríssimo, deu! Olha lá, me apanhar a pinga. Oh, que vais-te me badar, pá! É pinga, vá! É pinga! Vai, vai! Ai, que coisa feia! Ai, que coisa feia! Só sei que eu odeio demais! Um doido, ok? Ai ai. Fábio, anda cá. Ah! Tu me agarraste a picha. Estou aqui a voltar. Só quero as caras para ele. Eia, puto, estou farto de correr, puto. Ai, é minha vida. Eia, só me faz com medo, ok? Porra, chega a sangue e não sobra tempo, mano. Tens bola de 9mm, patinha. Não. Tá, tens poucas, deixa dar. Tenho 109. Já vi, são poucas. Tenho 107 pequenos. Não. Dropa essa merda. Oh, já dropou. Vamos apanhar outra vez os gajos com 3.
que eu vou comprar uma carta. Né? Vou tirar para tudo uma carta. Eu não sei andar sem carta. Olha aí. Uma carta. Bala 3, bala 9. Toma aí. Olha lá! Pera. Tá aqui, hein? Visto? Tá aqui embaixo, aqui não tava bonito. Não vi. Olha que pouco lá, ai, Jesus. Devo morrer aqui uma vida que é por uma coisa de espada. É porque este jogo tá a perder a vida, um gajo com uma pinta de caralho. Olha que não está aqui a puta de uma cara, onde normalmente costuma estar sempre aqui carne. Ih, jogo um cabrão, pá. Jogo uma merda. Oi, Jesus. Ui. Fiz ali a capa. Na cara, na cara, na cara, na cara. Tui. Apanha aí o kit. Espera, caralho. Apanha ali o kit na casa quando não tenho mais espaço. Tá bom, tá bom. Está lá mais? Mais um, mais um. Está lá mais um. Dentro ou ao lado. Fugiu, fugiu, fugiu. Está a fugir! Está pronto para fazer o que vou lá mais. Para lá abaixo está lá um kit full. Perdido, não é? Já que eu não consegui apanhá-lo. O gajo estava de cara. Não sei. Só nos é que sabe, eles é que tiveram de disparar para ele. Tiveram de disparar. Não está o problema. Eu vou já lá à frente ao luto, gajo, para ver se tem ou não. Vamos curar. SKPS. Não. Quem está a usar a bala de 7? Eu, mas já tenho demais. Ai, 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 minha mama! Nas minhas costas. Onde é que está o gajo? Não sei, está nas minhas costas, sei lá. Eu estou a fugir do gajo. Filha de uma puta, pá. Uma curada. Oh, cabrão, pá. O beijo, quando? Mano, não sei se está com muita sorte. Onde? No chão. Está atrás da casa, atrás da casa. Vai lá que eu vou salvar aqui o André. Está lá de finalizar, finalizar. Olha para cá, caralho. Pai do contentor azul. Contentor azul. Pô, olha isto, pá. Ih, eu tô cheio. Amigo Patinhas, tem aqui muita bola de coisa. Cinco. Já estou fácil. Oh, olha a ceiva, olha a ceiva, olha a ceiva. Olha, apanha os kits de vida. Temos aqui carro. Tens ali guarda aqui de vida no luto com o gajo, vai lá. É este? No meu luto tem este, os 6 kits de vida. Estou cheio, vai. Vai. Siga! Vai! Mete um luz nesta merda! Ih,
Isto são alvos frios à cara. Na living, se vais bater. O aluno quer passar o professor, está fodido. Agora vai para. Ah, estava a ver aqui, ele tem que me apertar. Pronto, é contra a ver, contra a pedra. Ai, eu sei, vai, Jesus. Ele estava a testar o card. Ai, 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 meu rabinho. Ah, tá, tá feito, tá feito, tá feito. Ai, ai, a puta que tu foste. Trava-me essa merda. Trava, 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 trava. Ai, que eu vou morrer. Já estou a subir. Olha o carro a descer sozinho. Está a fugir, velho. Está ali cá, está aqui cá. Vai levar com o safe. O gajo, digo. Quê? Não, caralho. Estás-te a passar, ok? A safe é que encolheu bem da pouco. Yeah. Oh, que merda. Ah, já não queria sacar. Este gajo não deixou nada a ninguém, meu. Ah, pô, cara. Jogo da merda, pá. Já me dei para o fogo automático. Oh, oh, é que eu tenho medo que não se dá aqui ao fora. Oh, já tem a cara. Ah, tá. Pronto. Ah, está visto, acho que uma cara com silenciador, oh. 210. Está bem. Coronado na cabeça. Vai, bora. Aonde? Aonde? Não estou a ver nada, mano. 210, anda aqui, encosta-te a mim, na ponta do muro. Deixa eu pôr aqui, mira, 4x, tá? Não tenho 4x, pô. Ah, não vou para ali, eu não vou para ali. Ah, vocês estão mantendo ali. Vou aqui, mano. Hã? Vou aqui pela negativa. E está a andar. Não, então, eu estava a dizer assim, vamos fazer tiro coordenado. Se estivesse com mais vida, afinal o gajo estava lá, não estava com um peito de vida. Mandei um tiro para cá. Não é isso, eu não gosto nada de andar aí no meio. Nada. Não é isso, eu estava a chamar para fazermos tiro coordenado que era para o gajo ir logo ao chão, estás a ver? Só que afinal eu disparei só uma bola para a cabeça e não foi preciso mais nada porque o gajo coisa. Foi visto. Logo ao chão. Merda é essa. Vou aqui, está aqui uma. Pô, vai do caralho, já está a fechar. Pô, passaste aí, um cabrão. Aqui este pode ir. Está aqui nada, este coisa aqui pode ir. É, porque se acha um papo ali do caralho. Porra, ainda tem mais um andar para cima, essa merda. Oi, caralho, me foda! Onde? É para ti? Já ouvi. Está na janela à minha frente. 3! Foda-se! Caralho, mal, foda-se, bacuinho do caralho, pá. Toma a curar.
Não caias, puto, não caias. Não. Caiu! Tá lá ainda mesmo. Né? Atrás! Fogo! Atrás, atrás, atrás! Tá ali ao pé da arma! A frente da arma! Boa! Já estou a ganhar calor! Eles estão à guerra uns com os outros, deixa-os lá. Acho que pronto, onde é que eu vou? Vale. Vai, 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 vai. Anda! Caiu outra vez! Pô, tá-se da onde, caralho? Aí, é das costas. Puta, oh puta! Foda-se, nunca caí tanto na puta da minha vida! Oh, foda-se! Que merda! Foda-se, que merda, meu! Foda-se! Por isso que eu não gosto de andar no meio da cidade. Vai, mete assim janelinha, em janela, de corres com os foda, mano. Eu fui o médico de serviço. Ah, só a mim? Só a mim já não espalha. Bota nessa, faço só mais um. Olha, uma coisa para vocês. Olha. Já tem. Por causa disso? Por causa disso, caralho. Não conta ninguém. Olha aí, assim a paneleira na live, Jesus. Vá, carregava-me aos três, pomos todos o boneco a dançar. Um. Oh, já não deu. Um. Já foste. Só passa um pouco. Também já vai com quantas horas vai? Já não era. Bem, eu sei.
vou ouvir. Hoje. Vamos aqui naqueles três parvalhões ali em baixo. Ouviram? Vamos aqui nestes quatro parvalhões aqui em baixo. É onde tu quiseres. Olha! Não, ainda não dá para saltar quando salta. Ih, a moça! Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vou saltar aqui e o filho da puta dá com pau. Não me digam que vai ter que ser outro highlight de pé de cabra. É quase isso. Já me perdeu a carta. Já me perdeu a carta. Já me perdeu a carta. Estou por um tchic-tchic. Não podem ver a puta de uma cara. Não chores tanto. Parecem dois gatos que eu fiz. Não chores tanto. Já está aqui os meus pés cheios de água. Fã! O que foi agora? Quer ver que eu não posso ver a presenta? Quer ver? Yes. Olha, bate aqui também. Uma carcinha para mim. Olha o outro animal. Ah, meu Deus do céu. Não deve estar a ver que nunca mais achava um colete nível 3. Olha, Fábio, olha aqui. Olá, foca aí. Quer mesmo? Eu. Tu, André. O quê? Miras. Pode okay. Ser. Não, não vale a pena para mim. Aí. Não vale a pena para mim. Vamos lá, bala. Vamos lá. Número X. Não queres uma quatro? Não é?
Tenho arma para lhe pôr, mas... Está aí no chão, chão, chão. Quanto tu estás, menino? Tu estás, menino? Está um em cima, pô. Está um em cima. No S. Ah, queres apostar que ainda vou buscar uma carro para mim? Estamos vendo assim. Mas o cabrão não pode andar. Olha aí, ó. Ô, sobra, deixa eu estar aqui atrás. Estamos disparados. Temos aqui um bombo. Venham aqui, venham aqui, que isto é dentro da safe, caralho. Você não quer entranhar lá para o meio? Mas quem é que está a entranhar para o meio? Foda-se, só vou aqui. São três barracões, caralho, ainda não vem ninguém aqui. Não dá para os meios seguir, caralho. Se não me estou a embaranhar para o meio, são aqui só três barracões, que eu era para pular aqui, só que pensei assim, não. Como começa aqui a puta da seiva, ataca aqui minha de gajo. Tanto como irei primeiro para aqui e depois... Tanto como irei para... primeiro para aqui e depois é que fui. E é que fui para ir para a frente. Tá, mas aí ou não? Estou aí. Já compensou vir aqui. Já tem cara. Não é caro, mas é irmão dela. É o quê? É a capa? Não. É esse cara? É irmão. A irmã. Foi inventada depois. É que foi inventada depois e foi adicionada num jogo depois. Então vais, não vá. Sei como é que eu ativei. Menos chato. Onde é que é o chat? Onde é que é o chat? É aqui ao lado do boneco, por baixo do minimapa. É aqui? Ah, aí? Onde é que carreguei F4? Como é que é?
Eu disse que era. Mas não faz nada. Onde é que eu estou? Está aqui. Mesmo atrás de vocês. Não dá para tudo aí. Olha aqui a irmã da cara. Marcelo e a Rock. Não dá cara. Quem é que está a usar a bala de 5? Eu, mas tenho 40. Alguém precisa da bala? Não. Eu não. Estás aqui, que eu não estou para andar com isto no inventário. Ó. Oh. Se vocês dividia. Eu não sei. Olha aqui. Estou em 210 balas. Eu tenho 240. Estou a gastar balas. Duas armas da mesma bala. Mas não se vê ninguém, porquê? Olha o avião. Porque não aparece ninguém. Nesse. Quer dizer, a gente não fica bem dentro da safe. Era estúpido, tinha de fazer que este era o último que fazias hoje. Yeah. É, lá não. Quem é que foi um de vocês? Quem é que... Mota! Oh, meu Deus, cara. Eu! Vamos deixar nisso para sacar aqui umas cavaladas. Podes, aí umas cabaladas. Oh, vocês estão a descer um monte. Vejam aqui. E essa aí? Vejam. Só vou dar mais atrás que é para apanhar a balança. Vai, anda. Vejam bem esta merda. Está tudo controlado. Uma cabalada. Deixa-me arranjar um salto com a gente manda já uma cabalada. Oh, espera aí. Ah, para quê, cara? Olha aí, é agora. É agora uma cabalada. Ah, Jesus, que vem ela. Nhum! Ah, pois é, meu. Que é condutor. Condutor de motociclos. N.E. Estou a ir, eu ouvi quando estava a tirar um monte da moto. N.E. Olha que mané, olha esse mané, olha a diferença que é. Olha, estamos a ouvir aqui um gajo. Oh. Ah, Vivi! Go Power Rangers. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, eu que disse que ele estava cá em cima e já agora ias-me papar aquilo. Esse é o muro ali, o monte ali à frente. Ei, André, estás aí embaixo a fazer o quê? Oh, meu Deus, cara. Seja já por isso. Marco o airdrop. Airdrop
Estava a dizer ao avião para largar. Já o largou. Que balada! Nheu! Quem é que eu faço? E é mais um? Então. Mas este vai de uma maneira especial. Queres um Pokémon, cabrão? Toma. Foda-se, sai para o caralho, meu! Tivesse pedido! É! O que é o uau, o pai Natal, olha! Não, meu, o caralho está foda! Ela não só! Está a queimar pneu só! Ah, sai pessoal, vi. Oh, cabrão, ah, filha da puta! Pegaste a minha moto, eu caí cá para baixo. Sim. Porque elas te patinam a subir esta merda. E agora é a tira. Eu consegui entrar em pé. Eu também. Eu quero mesmo para aqui fazer que cada volta. Cabrara. Cabrara? Não é, não é um pé de mim, de certeza. Hã? A moto fugiu debaixo dos pés. São três piruetas no ar. Pronto, agora está a descansar o caralho da moto, que estamos no momento de apanhar luto. Olha, o gajo não sai da moto agora. É puto, paras quieto com a minha moto. Foda-se, para quieto, faz favor, não. É puto, onde é que volta? Que assim é mal. Oh, com caralho. Ei, na com. Larga, sai. Esta é a minha. Esta é a minha. É a minha. Estás a esquecer que a minha aparece em verde no mapa. Vou brincar comigo. Olha o airdrop. Patinhas, entra na moto, vai. Não, entra nada. André, vamos lá nós.
Airdrop? Onde é que ele caiu? No 75. 75? Eu tinha de desavalar se tiver uma AW tracta. Entra aí, caralho. Não, só temos não, a não. Drop. É, está mal, caralho. Não. Estou pequeno e quero entrar de volta. Alguém que é grossa. Eu não. O que é que... O Airdrop só tinha uma Gross. O que é que está aí? Uma Gross? Não. Não vale a pena vir. A minha tem um boto morto para não gastar gasolina. Olha, the fuck, a moto voou-me! Eu tipo estava a subir uma colina, a moto manda-me puta de um voo e eu fico para trás. Para onde é que ficou a moda? Ah, está aqui, perdi de vista. Ah pá, isso aí eu estava a ver. Estavas a ver o quê? Que eu morria, pois então. Olha o que estás lá à frente no monte. Ah, à frente no monte, coração. Achão. Não é da minha equipa, é certeza. 6-1 coletivo, L3 à fora. Ih, cabrão. Está aqui à minha frente. Está no SW. Já entrei o capa. Está ali mais outro. Eu sei. Caga nisso, calma. Vai rochado para quem são dois, puto. Mandei um abaixo. Vai o terceiro a rochar para eles. Não sei se é colega, se não é. Estou a fazer barulho para os pensar que a gente estamos aqui. Calma. Está ali em cima o gajo, opa. Ao pé da árvore, não estão? Não, gajo atrás de ti. Ah, não, está lá em cima. O outro está lá em cima. Já se foi para o monte. Lá em cima, mesmo lá em cima. Não sei. Foi. Eu vi-o. Estou a vê-lo. Chegou-se para trás para a negativa. Não morreu. Está vivo.
daí. Tá chão. Caí, não sei onde é que eu caí. Estou aí, Sorna, estou aí. Eu vou ruxá-lo. Está aqui nesta pedra em cima. Aí, André. Aqui. Isso. Agora ajuda. Mas eu não caio direto. Já estou salvo. Está aí um colega vivo. O colega está do outro lado, na ponte, lá em cima no monte. O colega, a filha da puta, viu-o a passar o monte para aqui, para este lado. Pai? Sim, ele subiu aqui nesta ponte, aqui. Já ouvi. Está no 210, está aí mesmo à tua frente, aí. Caralho, tens aí pipoco aí, meu. Caralho. Não sei se era para mim, eu acho que ouvi passar ao pé das orelhas. Deixa-me tomar aqui uma pílula. Para não engravidar. Já está a chão. Eu vou ruxar, na boa. Eu vou ruxar, não? Está aí dentro dessa merda, desse reboque. Estou-me a curar, hein? Esse reboque aí do caminhão, estás a ver? Ele estava aí dentro. Tu aí. Eu vou-me foder, se não chegam aqui rápido. Não vai nada. Ah, eu vou-me foder. Estou a bater. Não vai nada, André. Estão os dois aqui dentro. Eu já fui. Levanta-me, que depois levantas o Sornos. Ou vou logo lá levantá-lo e fodes esses dois. Sornos, espera aí. Espera aí, Sornos, que eu vou logo aí, meu. Onde é que estás? Estou aqui mesmo, na parte de baixo do monte. Estou aí. Está aí. Morri! Caí! Espera aí. Anda cá. Caralho, senão... Cura primeiro. Oh, puto, ele vai curar. Ele vai salvar o outro. Ruxa em cima do gajo, meu. Já está. Do outro lado, do filho da puta do monte. Já, yeah, que era com um silenciador, não era? Já. Yeah. Foi esse que lixou. Mas outra, então? Não. Também vais sair, André? Já. Yeah. Não queres jogar nada? Só se for farming. Pode ser. Aia! O André. O André. Vá, vamos dar despedida live. Ah, obrigado a todos que viram e aqueles que não viram. Também não viram. Bom, senhor, obrigado. Até logo, canhão, e tá, mas... Olá. Portem-se mal, meu pai. Adeus, minha puta. Adeus.